De junho de 1988. Nós estamos aqui com a minha equipe fazendo uma filmagem na festa junina tradicional de Votorantim. Esta festa surgiu desde 1980, desde 1960. Já tem 28 anos de festas. Festa junina de Votorantim, a tradicional. Estamos filmando sob o patrocínio da Gali Eletrônica. Seu televisor enguiçou, a Gali Eletrônica consertou. Temos aqui meus amigos também, que eu vou entrevistar um por um. Seu nome como é? Márcio. Completo. Márcio Antônio dos Santos. Qual é seu nome completo, por gentileza? Leandro Francisco. Qual é seu nome, por gentileza, completo? Luiz Carlos de Andrade. Qual é seu nome completo? Marcelo Garcia. Qual é seu nome completo? Cláudio Saldanha. E eu, Maza, para todos vocês. Então nós estamos aqui fazendo esse pequeno documentário e nós vamos mostrar agora a matriz, é aquela lá, a matriz. E lá também vocês estão vendo a Praça Padre Luiz Trentini. Essa praça foi construída desde 1972. Ela tem, portanto, 16 senhoras telespectadores. Estamos aqui em frente à Igreja Matriz para entrevistar três pessoas que estão aqui no local apreciando a festa junina. O senhor está apreciando a festa? Não, estou passando o tempo aqui. É. E o senhor está achando da festa? Tá boa. Bacana. O senhor vai assistir os fogos? Eu não sei não. Se der muito sono, eu vou dormir. Mas o senhor, eu acho que o senhor não devia perder, não. E o senhor? O senhor tá achando da festa? Tá boa. Tá boa mesmo? Ótimo. E o senhor vai assistir os fogos? Vou. O senhor sempre assiste? Não. De vez em quando. Ah. Ano passado não? Não. Mas esse ano o senhor não vai perder? Não. Se Deus quiser. Se Deus quiser. Isso. E o senhor, tudo bom com o senhor? Boa, tudo bom. E o senhor está apreciando um pouco a festa junina? Apreciando, né? É. O senhor vai assistir os fogos com a família? Vou, se Deus quiser. O senhor nunca perdeu um fogo? Não. Não. É bonito, né? Oh, bacana. É. Então, obrigado pela sua entrevista. A Gali Eletrônica, novamente entrevistando caros amigos aqui apreciando a festa junina. O que a senhora está achando da festa junina? Bárbara. Tá gostoso. Nossa, uma delícia. E os filhos? Apreciam bastante? Meus filhos? Estão divertidos? Todos aí. Todos divertidos já? Aham. E aí, uma senhora, como vendedora, tá vendendo bem? Tô. Esse ano é o ano da sorte pra mim. É o ano da sorte? Aham. Então. Então tá bom. Vamos conversar um pouquinho. Novamente, a Gali Eletrônica aqui, por volta das 3 horas, mais ou menos, aqui na Festa Junina, no recinto principal. E aí, o que você está achando da Festa Junina esse ano? Tá muito bom a festa aí. Tá muito bom? Seus filhos estão levando os filhos para divertir um pouquinho? Tudo bem agora. Tudo gostoso mesmo? Tudo bom. Estando novamente com suas entrevistas. Vamos conversar com o rapaz aqui. Como que é seu nome? José Roberto. José Roberto, o que você está achando da festa aqui, hein? Tá achando ótimo, né? Tá gostoso? Tá vendendo bem? Não, mas tá enquanto ainda tá fraco porque mais à noite melhora, se Deus quiser. Na parte da noite, tá vendendo muito? Na noite tá vendendo bem. E se não vai dar uma maçã pra nós aqui grátis? Momento agora não. Não pode vender mais barato pra nós uma aqui? 50 cruzados cada uma.
50 cruzados cada uma? É. Não vai dar uma pra nós aqui? No momento não pode, vai que eu ganho pra comissão e na minha maçã. Então dá um sorriso bem bonito pra câmera agora. Voltando a entrevistar aqui no recinto da Festa Junina de Votorantim, no dia de hoje, dia 26. O que o senhor está achando da Festa Junina aqui? Fala um pouquinho pra nós aqui. Ah, eu acho que a festa tá assim, bom, e só que o tempo estragou um pouco, não é? E a gente está aqui na parte de assistência social e durante essa semana da festa a gente tem aí marcado mais ou menos uns três causos assim meio, né? Não causo de muita violência, mas causinho assim de um acidentinho meio leve, não é? Mas eu creio que hoje como último dia, vamos pedir a Deus que não aconteça nada e que a festa seja uma atração de divertimento para todos. Mônica, novamente entrevistando aqui no recinto da Festa Junina. O que você está achando da Festa Junina aqui de Votorantim? É, muito boa. É, gostando. Tradicional festa, né? A gente está acostumado com... todo ano, sem novidades para esse ano também. E eu trouxe o filho para divertir um pouco e o filhote, tá gostando? Esse aqui é filhado. Fala aí. Fala seu nome pra mim. Fala seu nome. Olhando pra lá. Fala seu nome no microfone. Olá, tudo bom? Tudo bem, você? É, o senhor tá divertindo um pouco na festa? Um pouquinho, né? É. O senhor vai assistir os fogos hoje? Não. Não, por quê? Muito frio. Ah, é? Calma, eu acho que o senhor não devia perder essa oportunidade. Não posso, não. Deu um compromisso. Né? Ah, que pena. Obrigado, senhor. Nada, dona. Boa tarde. É, você está divertindo um pouco na festa? Olha, estamos divertindo um pouco, sim. Você vai assistir os fogos hoje? Vamos assistir. Vamos torcer. Brincar um pouco aí. Isso. Vamos torcer para que hoje os fogos saiam melhor do que outras vezes, né? Ah, sim. Vai sair melhor. É. Obrigado pela sua entrevista aí. Tudo bem. Okay. Aqui é o público inédito. O que você está achando da Festa Junina aqui? Maravilhosa. Melhor que ano passado. Melhor que ano passado? Tranquilo, melhor que ano passado. Um pouco de frio, mas tudo bem. Trouxe os filhos para divertir um pouco? Trouxe. Estamos gastando, bicho. Tá pronto e vale a pena, né? Tá pronto para segunda-feira? Pronto, se Deus quiser. Muito obrigado, Nenê. Foi um prazer. Aliás, eu vou para o Paraná. Senhoras, estamos aqui de volta com a Cunhada dos Senhores. Qual é a nossa? Estamos aqui na Festa Junina entrevistando o nosso amigo Fernando. Fernando, o que você está achando da Festa Junina? Bom, em primeiro lugar, tudo bom, pessoal? Boa noite, tudo bem? Eu realmente eu acho que, como cidadão votorantinense, eu tenho que prestigiar essa festa maravilhosa. E, inclusive, eu já gastei 100 cruzados hoje, entende? Para contribuir para os cofres públicos, não é? Esse dinheiro todo não vai te fazer falta? Não, inclusive eu andei poupando 6 meses para tal façanha, não é? E eu acho que não vai fazer falta, sabe? Bem controladinho, não fez falta. Não. Isso é incrível, ele gastou 100 cruzados na festa. Incrível. Fernando, obrigado pela sua entrevista. Tudo bem, agora eu fico à disposição sua, tá? Eu sei que da Globo aí, eu sei que vocês estão sempre prestigiando a nossa festa. E estou à disposição, se quiser perguntar mais alguma coisa, tudo bem. A última pergunta, você vai gastar mais 100 cruzados hoje? Não, eu estou pensando hoje em gastar uma quantia mais relevante, né? Digamos assim, algo em torno de 200 cruzados, entende? Porque as meninas, no caso, exigem, não é? Eu andei saindo com duas meninas aí, 100 meninas bonitas mesmo, entende? Então eu acho que vale, né? Você gastar um pouquinho... O que você está achando da festa, hein? A única coisa que eu estou achando aqui, que está faltando aqui pro pessoal, é o seguinte, um pouco mais de organização. O pessoal precisa ser... A nível de organização que eu quero dizer é que o pessoal lá em cima, que distribui a renda, você distribui a renda de uma maneira acessível para que todos possam brincar. Não onde poucos brincam e a maioria fica somente olhando, naquela vontade de brincar. E, na realidade, o que você está percebendo é muitas crianças indo embora sem brincar e brinquedo algum. E comendo o quê? O pão que o diabo amassou, passando frio. Mas o frio está intenso, onde está vendo muita gente congelado aí já, né? Mas não tem cara. Ele e o colega dele não tem. Esse é um bom motorista. O que você acha desse motorista? Grande porcaria. O que você acha desse motorista? É legal? Grande, grande, grande porcaria. Você já tirou o carro?
voltando aqui ao recinto da festa junina. Vamos falar com o marido da Yobe. Senhor da roupa, como vai, senhor? E os bingos? Parou com os bingos? Parei. O senhor está achando aqui da festa junina de Votorantim, hein? Tá boa, não? Tá meio, meio fria, mas tá boa, né? Tá ganhando uma maçã, como que é? Não, tô apreciando, já perdi bastante. Perdeu muito já? Perdi bastante. Agora tá achando? E os filhos estão se divertindo, aqui novamente inaugurando a festa, fazendo o recinto da festa. O que você está achando da festa junina esse ano aqui, Votorantim? Ah, tô achando legal. Muito gostoso. Oh, tá bonito. Estão divertindo bastante? Oh, estamos, divertindo bastante. Já veio com os filhos hoje, trouxe pra divertir a menina, tudo? Como? Trouxe a menina pra divertir. Oh, estamos, sim. Como que é o nome da garota? Ela fala? Lilia. Lilia? Fala um pouquinho aí. E a senhora, o que a senhora está achando da festa junina esse ano? Eu tô achando que está boa, está animada. Tá bem animada esse ano? Está. Inclusive trouxe o filho. Pronto. Como que é seu nome, garoto? Fala, Rodrigo. Fala. Fala, não tem vergonha. Dentro da festa junina, vamos entrevistar os garotos. Estão bem animados pelo jeito, hein? O que estão achando da festa junina esse ano aqui no Votorantim, hein? Achando bom. Muito bom? Estão se divertindo bastante? Bastante. Bastante? E os garotos? Não trouxeram os garotos hoje? Não, meu garoto aqui. E você, como que está achando da festa junina esse ano? Bem, embora o frio atrapalhe um pouco, mas tá bom. Mas tá bom, o frio não atrapalha muito. Atrapalha, eu já tô indo embora. Muito obrigado, hein? Senhor, aqui é da Rádio Meridional. Nós estamos com um lançamento novo. Não sei se você já está curtindo essa rádio. Acho que no momento não estou ouvindo. No momento não. O que você está achando aqui da festa junina esse ano? Ah, tá ótimo. Tá ótimo. Está gostando? Trouxe os filhos para passear um pouco, divertir? O menino mesmo. Trouxe minha esposa a menina aí. Qual que é a menina? É, menino. Tá aí ele? É, tá aí. Tá vendo? Ah, não, acho que saiu. Ah, foi para frente. Mas está gostando da festa? Oh, tá ótimo. Estamos aqui na barraca do Quentão, entrevistando o Maurício. Ô Maurício, tudo bom com você? Tudo bem. Viu, eu queria saber o seguinte, o que você está achando da festa junina? A festa está ótima. E você, vai assistir os fogos hoje? É, eu pretendo assistir a queima de fogos, é. É. Agora eu vou conversar com esse nó cego aqui, focaliza esse nó cego. Comigo não. Olha para nossas câmeras, olha lá para nossas câmeras. Aí. Como é? Ai, ele aí, ai, ai, ai. Alô, alô, é, como é? O senhor tá tomando 51 de... Não, 51. O senhor tá tomando 51 aí pra mentir não, a esposa é... que é quentão? Não é 51, é quentão. Mas acho que o senhor tá tomando aí pra disfarçar, hein? Deixa aí. Vamos a 51 até que não ia mal, não? Pra deixa aí. Agora, mudando de pato pra ganso, o que o senhor tá achando da festa junina? Joia. Aí, tá derrubando todo o quentão aí, ó. Não, isso aqui é pra repartir, é muito. Pra repartir com o santo? Como é? O senhor não tá mais... Hoje o saco, é. O senhor não tá mais buscando água? O senhor não tá mais não. Buscando água? E não quer nem saber. Ah, é? O que você está achando da festa junina de Votorantim? Veja bem, ô Maza, nós estamos prestigiando esse evento aqui em Votorantim, como todo o público da cidade está prestigiando, certo? Eu acho que isso é importante, a tradição é sempre importante, entendeu? E por isso que eu fiz a questão de estar aqui hoje no último dia, entendeu? Pra prestigiar, encontrar com os amigos, você e outros aí, Duca também, pessoa importante, certo? Por isso nós estamos prestigiando esse evento. Obrigado, Sadel. Agora, vou focalizar meu amigo Tuca aqui. Meu caramba, sumiu, hein, meu? Deu o seguinte... Fora um pouquinho, né? A mesma pergunta que eu fiz pra ele, eu repito. Tá contratado. O que você acha da festa? O que você acha da festa? Ah, a festa continua com aquela tradição que a gente conhece, né? Com você presente, a coisa fica melhor aí. Obrigado. E você, o que você acha? Qual a sua opinião sobre a festa junina? A festinha tá boa, hein? Vamos tomar um quentãozinho aí, tomar uma cervejinha, tudo jóia. Já tá com saudade do seu, hein? E você vai assistir os fogos hoje? Olha, infelizmente eu tô de viagem agora, às 19 horas, então não vou presenciar, mas a tua presença aqui vai garantir essa festividade grande que o Votorantim merece, né? Oh. Okay, bom, vai. Obrigado. Novamente com a nossa entrevista aqui, é da Rádio Meridional. Tudo bem? Como vai? Como que é? Fala um pouquinho sobre a festa, o que você tá achando aqui nesse recinto novamente. Olha, a festa, como eu já te disse, né? Aliás, eu disse a outro repórter da Globo, né? Não foi a você, né? Eu acho que a festa a gente tem que prestigiar de toda maneira, entende? Seja frequentando, seja participando das associações, não é? E como eu disse, a criançada está aí se divertindo, o pessoal está alegre,
os pais estão gastando, que é um horror. Mas eu acho que é isso aí. Em resumo, é isso aí. É... Metropolitana, como é que é? A gente gravando aqui no recinto. Estamos gravando aqui novamente uma direta da Rádio Meridianos aqui. Inclusive, vou pedir um favorzinho a eles. Vou beber um golinho dessa cerveja. Fique à vontade. Vou beber um golinho dessa cerveja. Tô sendo meio folgado aqui. Tô sendo meio folgado. Aqui logo no canto vocês veem, né? Uns caras no canto do palco, bebendo cerveja, se divertindo com a festa. Um bando de bebum novamente. Se divertindo, vendo de preto lá, dá uma risada e ele é lindo. Ô cara, o que você tá achando aqui da festa junina de Votorantim? Essa festa tá uma delícia, eu cheio de mulherada do meu lado aí. Aqui, essa turma aí, maravilhosa. Não. Tá se divertindo bastante? Tô se divertindo, gastei bastante, já tô duro já, carinha. Então vamos dar um sorriso pra câmera. Vamos. Aí agora, dá um cross, bem mais, campeão. Só, nós somos amigos, irmãos. Ai, chifrudo, Lazareto. Alô, Zé, tudo bem com você aí? Tudo bem. José. É, o que você tá achando assim de trabalhar na festa junina de Votorantim? Tô achando? Aí tô achando, tá bom. Muito movimento, ó. Olha, eu compro... Junina, Galha Eletrônica, vamos entrevistar um amigo aqui. Vamos ver como está saindo a ver. O que você está achando esse ano? O lucro tá bom da festa junina? Tá mais ou menos. Tá quase igual ao ano passado. Tá vendendo bem? Ou tá fraco? Como que tá o momento aí? Tá bom. Tá bom? Beleza. Tá bom? Não falando mal, tá joia, muito obrigado. A Rádio Meridional, vamos conversar com algumas gatinhas que estão aqui. Qual que é o seu nome? Janete. Janete, o que você está achando aqui da festa junina esse ano? Bom, o ano passado tava melhor. Tava melhor, mas tá dando pra se divertir bastante. Ah, tá. E os gatinhos, como estão? Ai, tá ruim de achar um. Tá duro pra achar? Tá difícil. Mas vai tentar, não vai? Ah, tentar, né? Olha essa que está... E essa uma que está comendo pastel? O que você acha? Qual que é seu nome? Adriana. Já errei aí, já tô vendo um pastel desse tamanho. O que você tá achando da festa junina, Adriana? Normal. Normal? Outra festa. E os gatinhos, como estão? Ai, tá faltando. Ai, tá mal. Tá faltando? Tá faltando. E você, como que é seu nome? Olha pra câmera. Edna. Edna, o que você está achando da festa junina esse ano? Ah, eu tô vindo aqui pela primeira vez, tá joia. Pela primeira vez? Tá dando pra se divertir bastante? Festa junina, no recinto da festa junina, vamos conversar com uma criança. E aí, como que está saindo? Está saindo bem os ingredientes aí? Está vendendo bem? Tá. Está melhor que o ano passado ou está razoável? Está melhor que o ano passado. Melhor? Conta um pouquinho. O que vende aí geralmente essa barraca? É milho verde, pamonha, curau. Só. Essa especialidade. Muito obrigado, hein? Qual o nome da garota? Você pode dar um minutinho de atenção para mim? Posso. Qual o seu nome? Elaine. Elaine, o que você está achando aqui da festa junina esse ano? Ah, bacana. Tá bacana? E os, né? E os gatinhos, como estão? Lindos! Tá gostando bastante? Pena que eu não posso conquistar um, né? Mas são pena? É. Nossa! E aí, como está saindo as vendas aí? Tá bom, tá ruim não. Tá melhor que o ano passado ou tá razoável? Ah, tá razoável, tá bom. Tá melhor. Sua cara diz. Nada, mais ou menos. E você, garoto? Vem cá. Com sua equipe aqui filmando. Então eu queria fazer uma pergunta ao senhor. O que o senhor está achando da festa junina esse ano? Muito bacana. Primeiro, último dia que eu vim aqui. Hoje é o primeiro dia que eu vim aqui, mas muito bom. Mas o faturamento foi bom? Não, eu comecei agora. Tá vendendo bem? Mais ou menos. O importante é isso, né? O ano que vem, quem sabe vender mais. Se Deus quiser, esperamos melhor, né? Muito obrigado. Ei. Vamos vender a maçã do amor. Tô vendo que tá faturando a coisa aqui. E aí, como que tá o faturamento esse ano? Olha, razoável. Não muito bom, mas está bom. Não muito bom, mas está... Mas assim não vai rimar muito. Mas, e aí, como que tá o movimento? Tá parado? Movimento, tá bom? Tá bom, tá bom. Tá bom. Excepcional. Então, cada dia melhorando mais. Pena que hoje é o último. Vivo aqui. Vamos conversar com o biscoiteiro aqui. E aí, como que tá a coisa? Tá vendendo bem? Tá fraco, né? Tá meio fraco? Fraco.
Mas o que você está achando da festa? Tá movimentado? Esse ano tá mais fraco? Lá dentro da festa tá bom, mas aqui fora tá meio russo a coisa, né? Tá russo a coisa? Tá russo a coisa. Fala um pouquinho do como que é as vendas. Ah, vendo daqui não ganhei nada ainda. Não tirou nada hoje? Vendeu o que eu vendi, não ganhei nada ainda. Tudo bem, muito obrigado, hein? Claro. Ah, Rede Globo ao vivo aqui, filmando. Vamos conversar com os amigos aqui. E o churrasco, tá bom mesmo, do jeito que vocês estão comendo? Barraca melhor, depende do churrasco, essa aqui, meu. É a melhor barraca? Eu tô vendo mesmo, o faturamento tá sendo ótimo esse ano, pelo jeito, hein? Já faturou 100 pau mesmo, já. O que você tá achando da festa? Tá ótima a festa. Tô indo pra lá agora. Você está indo pra lá? É. E aí, o churrasquinho tá bom mesmo, do jeito que vocês estão comendo? Eu vou ficar servido a um pedaço. Cara, fominha, isso aí, vivo aqui filmando. Vamos conversar um pouco com a cliente aqui. Como que tá esse ano? O movimento tá fraco, mas razoável. Tá fraco, viu? Tá bem fraco o movimento. Mas o importante é a felicidade. Ah, é. Nós estamos aqui porque, né, a gente pagou, então ainda tem que ficar, né? Mas, tem que ficar. Mas tá bom. Tá, nunca é ruim, né? Não. Nada é... Não, tá bom, tudo né? Tudo bem. E vocês, o que vocês estão achando da festa, hein? Ah, tá ótimo. Tô se divertindo bastante. O movimento tá bom, tá ruim? Tá mais ou menos. Tá mais ou menos. Mais ou menos. Mas o importante é isso. É. Muito obrigado, hein? Eu queria perguntar umas perguntas a você. Como que tá o movimento esse ano? Tá meio parado? Estaria bom? Fala um pouquinho do movimento. Ah, eu pra mim, inclusive... Dá um Eu tô achando que não tá muito bom. Porque a gente não tá vendendo conforme é preciso, certo? E também... As coisas estão difíceis, então os pessoal não tem o dinheiro para comprar a mercadoria da gente. Não, mas tudo bem, nada é pouco. Ah, é. Pouco, um pouquinho entra, né? O importante é a felicidade, não é? Felicidade, é. E esse brinquinho? O brinquinho você usa há muito tempo? Não, isso aqui é só para incentivar os pessoal. Ah, só para dar um charminho? É isso. Aqui, Rede Globo ao vivo. Vamos, fala um pouquinho do movimento, como que tá? Tá saindo bem o churrasquinho? Conta um pouquinho pra nós. Tá bom, viu? O movimento tá jóia, o movimento aqui. Tá jóia mesmo? Tá jóia. E a festa junina? Tão se divertindo bastante? Oh, tem bastante gente, tá bom mesmo. Ah, inclusive um da nossa equipe tá comprando um churrasco do senhor aí. E aqui estamos vendendo bem aqui fora mesmo. Viu? Mas tá como é da equipe, o senhor vai dar 10%, não vai? Ah, aí já... Aí já fica duro. Aí